Todos nós podemos cumprir com as medidas de prevenção. Também, de uma forma geral, é seguirmos as medidas de prevenção, lavarmos as mãos constantemente, mantermos a distância de 2 metros no mínimo, colocar mão gel. E assim junto venceremos a Covid-19. Obrigada. Em primeiro lugar, felicitar a iniciativa da JMPLA no município de Benguela, diante do contexto atual que o país atravessa, em que a moral vai se perdendo em alguma franja da sociedade angolana, preocupar-se e criar políticas e mecanismos que visam sanar ou diminuir o máximo possível os fenômenos sociais menos abonatórios para a sociedade angolana, muitos deles importados, pois que não faziam parte da sociedade em tempos dos nossos ancestrais. Camaradas, estaríamos aqui, dentre vários, sublinhar comportamentos negativos e vergonhosos, tais como o nepotismo, a bajulação, a impunidade e a corrupção, nos seus vários níveis de atuação, dos quais os jovens comprometidos com a pátria devem se abster. Para terminar com a nossa intervenção, desejar aos membros de direção, ora nomeados e que em instante serão empossados, maior comprometimento e compromisso com as responsabilidades a si recaídas e que deveis ser os pilotos na implementação das ações a que este projeto se propõe. Com estas palavras, declaro aberta esta sessão de empossamento da Brigada Juvenil de Moralização da Sociedade Civil, da sociedade, no caso, em Benguela. Marca indelével do Secretariado Nacional da JMPLA, que visa materializar o programa de governação do glorioso MPLA. Refiro-me concretamente na luta contra a corrupção, o nepotismo, a bajulação, a intriga, a calúnia, a difamação e, se quisermos agora, o Covid e outros males que enfermam a nossa sociedade. É importante referenciar aqui que esta brigada será constituída por 3 subcomissões, nomeadamente Subcomissão de Organização e Mobilização, Subcomissão para os Assuntos Temáticos e Subcomissão de Comunicação e Marketing. Cada uma dessas subcomissões terá um coordenador adjunto de 3 a 4 membros. E acreditamos que as pessoas indicadas para esse fim possam corresponder às expectativas e os anseios da comunidade benguelense. Bem-aja a todos e muito obrigado. Cada primeiro secretário municipal da JMPLA pode espelhar aquilo que são ou que é o objetivo deste nosso magnífico encontro. E sem mais delongas, eu convido o camarada Chico. Vamos agora chamar aqueles camaradas que farão parte da Brigada Moralização da Sociedade. Faz parte da Brigada da Moralização da Sociedade, o camarada Júlio Chagas, o camarada João Boaio, o camarada Silvio Moazelas, o camarada Márcio Rasgado, o camarada Paulo Neves Lima, o camarada Ulisses Álvaros, o camarada António Angulo, o camarada Joaquim Sambo, o camarada Jorge Manico Saala,
o camarada Aurélio Chilembo, o camarada Venâncio Guaio, pelos filhos, todos sem exceção. Os 45 anos da independência, eu gostaria de desejar a todos os angolanos muita força, muita perseverança, nunca desistirmos, confiarmos sempre num Deus que está acima de tudo e todas as coisas. Nossa Angola, ouvindo o pulsar de corações latejando mais forte, já sentimos o sopro de uma nova esperança no ar. Há tanto que se colher neste belo horizonte, onde semeando de mãos dadas, tudo se pode alcançar. Angola, camarada membros do Secretariado Municipal da JMPLA em Benguela, prezada sociedade civil, caros convidados e convidadas, minhas senhoras e meus senhores, a Brigada de Moralização da Sociedade, Angola, Nossa Terra, Nossa Mãe, foi criada à luz da Diretiva 02 do Secretariado Nacional da JMPLA, tendo como objetivo contribuir para o desenvolvimento progressivo do país, através da elevação da educação patriótica da juventude angolana e maior inclusão social. Esta brigada, a exemplo de outras, já está criada a nível das 18 províncias de Angola desde dezembro do ano transato e funcionará durante o quinquênio 2019-2024. Neste momento, estamos a levar a cabo a sua implementação nos 10 municípios de Benguela, com pontapé de saída na sede da província. A mesma deve integrar jovens músicos, esportistas, figuras públicas, fazedor de artes, sociedade civil, que trabalharão arduamente em campanhas de sensibilização, moralização nos bairros, escolas, igrejas, hospitais, universidades, bem como em debates televisivos, radiofônicos e em redes sociais. No âmbito da sua ação patriótica, a Brigada Juvenil de Moralização da Sociedade a nível do município de Benguela, ora criada, deve trabalhar na promoção de valores morais e cívicos, ajudar as famílias a recuperar as suas responsabilidades educadoras, incentivar os cidadãos a denunciar as más práticas governativas e despertar o sentido do humanismo e solidariedade. Estudo, produção e progresso, JMPLA, pela cidadania e pelo progresso, construamos um futuro melhor. Angola chama pelos filhos, todos sem exceção. 45 anos como coordenador da secção de organização e mobilização, qual é o trabalho especificamente que vão prestar, não só a nível da JMPLA, mas também como da sociedade em geral? Muito boa tarde. A ideia vai ser a gente mobilizar a sociedade toda
não só os nossos militantes da Jota, mas como também a sociedade em geral, de maneiras a preservar e tentar recuperar todo aquele valor moral e cívico que foi se perdendo durante o tempo, de forma a dar uma nova imagem à nossa cidade. Muito bem. A satisfação é enorme, tendo em conta o objetivo ou a natureza desta brigada ligada à moralização da sociedade, visto que fazemos parte da área de informação e marketing, entendemos nós que será uma valia, não é? Passarmos a informação em diferentes cadeias digital para que a sociedade acadêmica e não só tenham a informação muito cedo quanto às nossas atividades.